Se você ainda não assistiu The L Word, que é basicamente a bíblia audiovisual da Sapatão... Pra começar, você tá 15 anos atrasado. Exatamente, e você tem que correr, porque em dezembro vai voltar a continuação e você tem que estar atualizada, né, linda? Oh, desce pro play. Bora descer pro Mix, play. Mix, vamos descer pro play? Viemos falar da palavra L. Vamos aproveitar que The L Word... Kill Generation tá chegando pra falar do outro The L Word, pra dar aquela lembrada. O raiz, The L Word raiz. O sapatão raiz, anos 2000, vendo aquilo escondido em casa depois que os pais iam dormir. Isso, que passava 11 horas da noite na Warner. Mas eles também baixavam no Kazaa. Ou 3 da manhã, não era? É reprise? Era. Isso. Eu via, depois eu via de novo na reprise, isso. Gravava em fita VHS pra ver de novo. Não tinha fita no meu quarto, a fita era só na sala, não podia deixar gravando, senão meu pai via. Não, eu gravava enquanto eu tava assistindo, aí às vezes a minha mãe entrava, aí eu mudava de canal. No meio da gravação tinha um SBT, uma Band. Tinha um Cartoon Network. Lembrando de The L Word. The L Word foi um programa que estreou em 2004, que era sobre o universo das lésbicas de Los Angeles. Foi uma coisa muito, muito inovadora. Não existia lésbica na TV até então, sabe? Só a Ellen DeGeneres. É, mas não existia, assim, um grupo. Não era aquela coisa escondida. Era uma galera que tava ok. Ser lésbica, eram amigas de lésbica, outra era bi, ou em bar, ou em festa, tava tudo bem. Lésbica sendo amiga, tendo vida e tendo coisas sociais e coisas normais e sendo pessoas saudáveis, não existia mesmo. Exatamente. Foi muito revolucionário pra gente, assim. A galera que tem a nossa idade... Amou muito ver essa série. Com certeza. E ajudou muito, inclusive. Nossa, ajudou. Tudo que eu fiz com mina pela primeira vez, o que eu tirei de ensinamento foi da série. Não, também ajudou muito a coisa do estilo. Eu tive que aquele estilo da blusinha preta com uma blusa largada branca por cima, com o cabelinho cortado. Tive, por quê? Por causa de uma Shane, sabe? Porque eu vejo que estão achando aí, estilo de Justin Bieber. Isso é estilo Shane. Dá licença, muito longe do Justin Bieber existe baby. Mas eu lembro, tipo, beijar a mulher, transar com a mulher a primeira vez, eu lembro muito do que eu assisti em The Lua. Tipo, como é que elas faziam? Eu lembro de voltar a cena de sexo e falar, o que que fazendo ali. Não, isso aí já tinha feito. Não. Pelo amor de Deus, primeira vez que eu fui usar com a mulher era quase 2008 já. Eu via The L Word há 4 anos, já tava com uma bíblia de The L Word. 2008 eu já tava na minha segunda namorada, amiga. Já na cara. Já cozinha. Eu lembro que a primeira vez que eu vi uma mulher de strap-on... Sim, mas a primeira vez que eu vi uma mulher fazendo strip pra outra mulher foi a Carmen. Foi a Carmen, total. Aquela brincadeira do Too Hot que eu brinco até hoje. Aham. Então, a Julie trouxe uns tópicos pra gente falar sobre algumas coisas da série, tá bom? Você quer ver a série, você quer entender a série, você vai lá e vê, porque a gente não vai falar sobre a série, a gente vai falar sobre as nossas coisas preferidas ou odiadas da série. Sim. Eu também vou fazer umas perguntinhas de quiz pra saber quem sabe mais. Nossa. Uma coisa que eu queria falar aqui é que quando a gente fala de The L Word, muita gente vem falar também, tipo, de coisa cagada da série. E eu gosto sempre de lembrar que é uma série de 2004, então assim, teve uma cena abusiva de Tibet. Teve. Sobre os olhares de 2019, teve. Em 2004, gente, era tudo muito novo. Não existe uma série daquela. Então, assim, é que nem Friends, né? Quando falou, o Ross era machista. Ele era. Sobre o olhar de 2019, ele é. E em 1998, quando fizeram, 1994, quando ele foi criado, era comum, entendeu? Então, assim, coloca a parada no contexto da época, tá? É isso. Quem é a personagem Carmen. Preferida de vocês? Total. Eu sou muito... Eu vou acertar tua, tu acerta a minha. Beth. Carmen. Na verdade, a gente confunde personagem preferida com quem a gente tem crush. Exato, porque na verdade a minha personagem preferida mesmo é a Alice. Eu amo a Alice. Ela é foda. Eu amo. Eu acho que a minha personagem preferida é a Helena Peabody. Amo ela. Maravilhosa. É, eu... Julie não conheceu, né? Não assistiu o suficiente pra Helena não aparecer. É porque tem o caso de amor e ódio com ela. Primeiro você odeia, depois você ama. Exato, você ama muito. Nossa. Okay. Aí você ama dessa. E ela é gata, né? Aí você ama de noite. Sabe que eu não vi mais? É a foto dela atual. Não vamos ver, não. Não vamos ver. Vamos guardar aquela memória boa. Vamos, porque a Alice também eu preferia não ter visto. A Alice tá muito estranha, brother. E sabe o que é bizarro? Ela não tá feia, ela tá toda... Não, tá toda esquisita, ela tá muito estranha. É bizarro porque, assim, a Helena tá com medo de ver, a Alice tá bizarra, e a Beth tá igualzinha. Caralho, ia ter ódio de trabalhar com aquela mulher. A mulher chegou igual. Ela é Flash Dance, The L Word e a Kill Generation. É a mesma coisa. Pelo amor de Deus. Quem vocês pegariam? Carmen. Ai, Beth. Dana. Tasha. Helena. Ai, Tasha, peraí que eu vou tentar. Eu pegaria a Shane, tá? A Shane todo mundo pegaria. Não, não sei se pegaria. Só pra fazer aquela experiência ali. Porque se tem uma coisa que a série deixa muito clara, é que a Shane... Sabe fazer. Trepa muito bem. É, sabe fazer. Eu queria saber como é que é. O que todo mundo tá vendo naquele mel ali. Naquele mel. Caralho, que nojo. Tá bom. Qual casal ficou junto por 8 anos?
Da Titina? É, óbvio. Oh. Ah, gente... óbvio, não bateu por quê? Porque eu achei que você ia fazer algo tão óbvio, mas eu esqueci que você não viu a série. Ai, então... Por que que a Jenny não casou com o Tim? Porque ela tava apaixonada por uma mulher. Porque ela traiu ele com uma mulher. É, ele pegou ela na garagem, lembra? Você tá certa. Qual é o nome do irmão da Shay? Shay. Com quem que a Dana quase casou? Ai, com aquela fã maluca dela, que eu não me lembro o nome. Ah, é, a fã maluca. Tônia. Cara, aquela mulher era muito louca. Fã maluca dela. Aquela mulher era muito louca. Bônus, por que que ela não casou com ela? Que ela descobriu uma traição. Descobriu sim. Não foi por isso que ela não casou com ela. Não, ela se apaixonou pela Alice, ok, mas... Não. Ela descobriu uma traição na mesma época. Não, eu acho que ela voltou com a Lauren. Não. A Laura. Não, ela volta com a Laura depois que ela pega a Alice, que ela fica desgraçada. Primeiro vem a Alice. A Alice beijou ela e disse como que ela se sentia. Sim, exatamente. Essa cena é maravilhosa. Uhum. Mas você sabe que eu não gostei delas duas juntas? Eu Alice amava. Não. Nossa, terceira temporada, final Porque da terceira temporada. Porque a Alice temporada. Era muito maluca, cara. Final da terceira temporada. É. Ela encostando na parede, descendo, escorregando. A florzinha caindo, cantando You Are My Sunshine, My Only Sunshine. Sunshine tudo ficando preto. E aquela desgraça vendo a cabeça. Eu não superei aquilo até hoje, tá? Qual é a melhor cena pra vocês de The Award? Too Hot, da Shane com a Carmen. Eu não sei se vocês sabem o que é Too Hot, no caso. É a cena delas brincando. A Carmen senta no colo dela, elas têm que ficar se pegando sem se encostar. Sem pôr a mão. Perde quem botar a mão. Elas podem dar... Tem uma hora até que elas fazem assim uma na outra, assim, só... Pode fazer isso. Aí quando encostou, perdeu. Aí, tu pode fazer o que tu quiser na mina que perdeu. É, e ela tem que ficar, tipo, recebendo. É muito boa. Mas eu posso ser bem canceriana. Eu quero ver essa cena aí, cara. Eu quero fazer essa cena. Eu gosto dessa igual da outra que a Carmen tá rebolando na Shane. Você já falou isso em muitos vídeos. É, na cadeira. Desculpa. Se é uma coisa que a gente aprendeu nesses últimos vídeos, no último ano, é que você gosta de uma mulher rebolando em cima de você, amiga. Eu vou ser bem canceriana e dizer que uma das cenas que eu mais gosto é muito no iniciozinho da série, que é quando a Tina e a Beth estão transando pra fazer a filha. Ai, que depois ela fica com a barra pra cima. Da inseminação. Mas é tipo, é um misto de... É uma parada muito foda que é elas transando muito... Com muito tesão, mas com muito amor. Ao mesmo tempo, você consegue ver na mesma cena que tem muito tesão e tem muito amor junto. Isso é tipo... Ai, gente. Pelo amor de Deus, né? Eu fico só com tesão. Eu escolhi duas cenas, viu? Sabe, vou aproveitar e vou falar outra. É uma cena muito curtinha, que a Tasha e a Alice, depois de transar, elas estão deitadas. E assim, a Tasha tem, tipo, a melhor pele do mundo, né? Vamos, pelo amor de Deus. E aí, como uma é muito negra e a outra é muito branca, elas estão encaixadas. Tá um contraste muito foda das peles delas. Nossa, que cena linda, mano. Essa cena é linda também. Tá? E eu tenho um crush bizarro na Tasha, então assim... A Tasha é incrível. Qual é o maior ranço que vocês têm da série? Ai, não precisa. Eu tenho muito ranço da Jenny. Jenny. A Jenny, em geral, a pessoa da Jenny tem muito ranço. Jenny. Tipo, a série não precisava da Jenny. Sabe por quê? A gente tem um ranço da Jenny no início, um pouquinho do ranço no meio e tem muito ranço dela no final. É. Então assim, o ranço da série pra mim é Jenny. É, você nunca gosta dela. Você tem ranço dela morta? Sim. Sim, porque aí tem uma polícia investigando todas as outras. E porque ela morre no último minuto do último episódio. E que pra mim ela odiando ela. E que pra mim aquela porra se matou pra incriminar todo mundo. Quem é Jodie Turner? Nova, desculpa. É, nova namorada da Beth, professora. Que é surda. Deficiente, auditiva. É. Maravilhosa. Maravilhosa. Ai, como ela pede ela em casamento com aquele namoro, sei lá, casamento, né? Que ela puxa aquele letreiro. Casamento ou não? Acho que é casamento. Aí depois ela pega a Tina no elevador. Nossa. É, senhora. E aí tu fica com ranço. Porque é foda, porque você quer ver a história da Beth com a Tina de volta, porque tem toda uma história, tem uma criança, uma filha, um negócio, várias temporadas que você já viu, mas ao mesmo tempo. A Jodie é foda. Falar em Angélica, gente, o que vai começar em dezembro, a gente não falou disso, né? É o The L Word Q Generation, que é tipo o The L Word 10 anos. Não, 15 anos depois. 15 anos depois. 15 anos depois. E aí existe a Angélica, que é a filha da Beth da Tina, agora eu acho que ela tem 15 ou 18 anos, ela é uma adolescente. E aí vai tratar muito também da relação da Beth enquanto mãe, criando uma adolescente em Los Angeles, sendo uma mulher homossexual. Aparentemente ela tá separada Prefeita, da Tina, né? Ela vai concorrer a algum cargo político. Enfim, e agora a série, como o mundo evoluiu, né? Tem 15 anos que a série, que a primeira vez começou. Então agora você vai ter várias outras pessoas que são, se identificam de várias outras formas, que são muito mais novas, enfim. Vai ser topíssimo. Quem é Phyllis? É uma mulher mais velha. Ai, é uma loura, é advogada? Mais velha que... Não, ela é professora. Ela não é professora? Ela é um rolê da universidade. Ou ela é advogada dela? Que ela é casada com um cara, mas ela tá querendo ter uma experiência de sapatão, não sei o quê. É essa aí? Ela era a chefe da Beth. Sim, ela é da universidade. Da universidade. 56 anos, tá apaixonada pela Alice.
Ela falou, ela não é advogada, eu pensei na advogada primeiro. Eu lembrei da advogada. A advogada era uma que era muito sapatão já há muitos anos. Jenny Lynch. Exatamente, Jenny Lynch, que é perfeita no papel. Maravilhosa. Agora, essa, ela é bem famosa. E ela era, tipo, muito afobada. Ela, ai, eu tô pegando uma menina, não sei o que. Ela, tipo, muito emocionada. Sim. Com tudo, que ela tava levando tudo. Sapatão emocionada. É. Qual é a personagem mais injustiçada da série? Não, é sem orelhinha. Ah, tá. Tô assim. Pode ser tipo uma personagem que vocês acham que merecia ter mais atenção. Carmen. Dana, porque morreu. Carmen, porque foi traída no altar e nunca mais voltou. Nunca mais voltou. Eu esperei até o último momento a Carmen voltar, cara. Eu também. Porra. Carmen e Dana, eu acho as duas. Carmen e Dana. Porra, quem ela tomou? Puta que pariu. Elas tinham perdido mais tempo. E a real é que as personagens teriam sido desenvolvidas, essas atrizes, e não tivessem que sair. Foram personagens muito boas. Exatamente. Eram cativantes, sabe? Você gostava delas. Não tinha nada com bunda, não. Não. O que eu gostava muito da Dana é que ela era uma coisa mais inocente, né? Ela tinha medo de se expor, ela era atleta, ela tinha toda uma carreira pra gerenciar. Ao mesmo tempo, ela era, tipo, ela era muito coração aberto pras paradas, ela era uma pessoa muito boa. É, o que eu gostava muito da Carmen é que ela também era uma pessoa muito boa. Era isso, né? Qual é o melhor casal da série? Carmen e eu. Eu acho que eu vou em Alice e Tasha. Elas são muito boas. Elas eram muito boas. E olha que eu gostava muito da Alice com a Dana. Mas eu acho que a Alice com a Tasha foi maravilhosa. Eu acho que a Alice com a Tasha. Porque a Alice demorou muito tempo pra achar, mas quando ela achou, ela achou. Ela achou. Sabe? Qual personagem vocês mais odiaram? Candace. Candace. Sabe, eu fiquei muito ódio. Tava tudo muito errado ali. Quero dizer que ela não tinha comprometimento com ninguém, ela faz o que ela quer da vida dela, hoje eu sei disso, quem mas errou foi a Beth. Quem errou foi a Beth, mas eu shippava muito as duas, eu tive um ranço, um ódio da Candace. Que tava errado, mas eu não gostava. Agora pra terminar, uma pergunta colaborativa. Colaborativa. Não precisa de mãozinha. Ah. Eu vou falar o nome do personagem e vocês vão me dizer o sobrenome. Eita, fudeu. Eita. Beth. Porter. Tina. Feito. Não. Kennard. Tina Kennard. Kennard? Elas. Puta. Piasek. Piasek. Piasek, boa. Dana. É com F. É porque é um nome esquisito. É com F, sim. É, eu lembro disso. Dana. Não lembro. Puta. É com F, cara. Dá a segunda letra. Dana. É A. Fairbanks. Fairbanks. Dana Fairbanks. É, boa. Kit. Porter. Porter. Helena. Peabody. Shane. Mac alguma coisa. Donald. Não, Mac alguma coisa, não é? Uhum. Maguire. McClay. McCartney. McCutcheon, é verdade. Jenny. Ah, eu lembro por causa do livro dela. Como é a letra? S. Sprinkles. Eu não achei que era essa. S-H. Jenny. Sherman. P. Sherman. All of the way. All of the way. Sydney. All of the way. Schecter. É verdade. Gente, eu vou falar que foi delícia relembrar dela. Eu adorei. Deu vontade de rever aqui e botar, inclusive. Deu vontade de outras coisas. É, dela hoje é um negócio, né? Que você quer ver a coisa, mas você quer se pegar enquanto tá vendo, você deixa rolando, você perdeu a cena, mas você pegou aqui, enfim. Recomendo que vocês brinquem de Too Hot. Recomendo que vocês vejam meio como série, meio como um pornozinho ali. Exatamente. É aquele pornozinho que é bom, porque, tipo, não é tosco. Uma cena te dá vontade de fazer pegação, mas daqui a pouco acaba, tipo, aquela vontadezinha, daqui a pouco começa a outra, e você vai se pegar um pouquinho. Eu vou rever. Eu vou sim. Então tá bom. Se inscreve nesse canal, curte esse vídeo, manda pra todo mundo e vê Dell Words e se prepara com a gente. Beijo. Beijo.